miles on Friday morning. Penteadinho. Gostou? Se soltar aí que dá volume mesmo. Cabelo, cabeleira, cabeluda. E eu vou ali que nós estamos cantando na sala. Showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. I breathe seem to whisper. Como é que tá o tempo? Tava com sol até agorinha, tá? Agora já mudou tudo. Uma posição, ó. Será que vai dar certo, gente? Vamos ver. Gente, tá vendo como é que tá ficando a pintura? No final tudo tá feio, no final tudo vai dar certo, que a parede era cinza escura, tá meio difícil, mas no final tudo dá certo. Botar meu óculos pra me enxergar. Ah, e agora sim, ó, já deu uma clareada, né? Agora, depois que estiver tudo certinho, espero que não passe batom na parede, não suje. Eu vou ter um ventilador porque... Por quê? Porque tá úmida, né? Já passei várias camadas. Mas como a tinta é muito escura de baixo, aí demora mais. Mas vai dar certo. Ai, ai. É bom que o clarinho assim vai dar uma clareada, né, no ambiente. Porque aqui já não é tão claro. Ainda passar a tinta escura. Mas vamos continuar. Oh, 1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than. Quem não tem cão, caça com gato. Nesse caso, o gato hoje sou eu. A parede não quis dar certo. Aí, comprei um corante preto e um de Poeta Maria Ópera.
colete xadrez ocre misturado com preto. Na primeira mão aqui, olha o bagunção. Ai, deuses! E tá fazendo um calor, mas o tempinho tá de chuva. Mas tá quente. Tá uma bagunça no meio do caminho. Olha pra lá. Isso é o mínimo, porque o primeiro dia foi pior. O primeiro dia eu fiquei toda sujona mesmo, ó. Ai, Deus, que calor é esse? Que calor. Ainda bem que essa tinta não é muito forte. Ainda bem que a tinta não tem um cheiro forte. Senão eu tava no sal. Eu acho que o Natal vai ser bem chuvoso. Vamos ver se vai pegar direitinho. Pra lá ficou bom, depois eu vou mostrar. Vamos ver aqui. Como diz o ditado, quem não tem cão, caça com gato. Né? E vamos pintar. Gente, já coloquei as coisas no lugar, ó. Ó. Ficou um cremezinho clarinho, tá vendo? Tava aquele cinza escuro, muito fechado, ó, deu um contraste com o teto. Aqui na sala também, ó. Coloquei tudo no lugar. Essa parede estava um cinza, bem porta de delegacia, bem fechado. Parecia que tinha ralado muita cara de bandido aí já, que tava horrível. Melhorou. E é bom que dá uma claridade. Tava muito escuro. E tá chovendo, ó. E é isso. Gente, olha a cesta que eu ganhei de presente. Veio barra de chocolate, amendoim, bombom, panetone, um vinhozinho para me degustar. Ó. Ana ganhou um tênis. É da Superstar.
Veio o avô dela e o meu sobrinho trazer. Olha que lindo o tênis. Amarelinho. Uma gracinha. Muito bonito. Esse aqui, Maria ganhou, ó. Olha Daí, que ó. lindo. Muito bonito. Presente de Natal. E aí, Ana, gostou do seu tênis? Gostei. Vai combinar com minha roupa de Natal. Sua roupa é amarela, né? Sim. E tem esse detalhe bonito, né? E aqui também tem. Bonitinha, gracinha. E eu gostei da cor. Também. Então é isso. Obrigada, Marceloy. Obrigada, Gleidson. E eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se gostaram do vídeo, se inscreva, deixa seu like, compartilhe. E até o próximo vídeo, gente. Fui!